aqui hoje de recebidos da Dona Avon, cara. Acabei de pegar os recebidos com a linda maravilhosa Cíntia Multimarca. E vou mostrar pra vocês o que que tem nessa caixinha, por causa de quê? Porque ela falou que só tem lançamentos. E amamos lançamentos, né, amiga? Já deixa o like se você gosta da Dona Avon, se você gosta de recebidos da Avon, se você gosta de vídeos em geral da Dona Avon, tá bom? E vamos começar esse vídeo, amiga. Ó, está aqui a sacola. Ai, que coisa linda. Escrito aqui, Dona Avon. Aqui está a caixinha. A caixinha Avon também. Olha lá, Avon. Tem um recadinho aqui atrás ou não? Não, não tem. Um papelzinho branco que veio a mais. Cíntia, obrigada, tá precisando. Vamos lá. Lembrando que a Cíntia é a nossa amiga Cíntia Multimarcas. Multimarcas, né? Essa palavra já fala por ela. Ela revende muitas marcas. Quase todas, gente. Quase todas ela revende. Os links dela tá aqui embaixo da lojinha da Avon, tá? É muito legal, é muito importante a visita de vocês lá. E ela também fica muito feliz com a presença de vocês, porque fica gravada a presença de vocês. Então vão lá, gente, uma vez promoções, as coisas boas, novidades. Sempre tem promoção, porque tá sempre tendo lançamento. Então ela coloca um monte de coisas de baseada. Então compensa muito você ir na lojinha dela, tá? Fora que ela também entrega nas estações pra você que é de São Paulo capital. Ela também entrega nas estações de trem e metrô, tá? Muito fácil, amiga. E os links dela estão tudo aqui embaixo, tá? Todos os links aqui do Instagram, da loja, tá bom? Só clicar e ir lá. Vamos abrir então a caixinha, olha só. Ai, tô ansiosa. Perceberam que eu já vim com a minha franja repartida? Ela tá grande, gente. Dá pra fazer um monte de coisinha nela. Lançamentos, campanha 07. Só coisa boa. Ela colocou aqui um bilhetinho, ó. Ai, que linda! Vamos lá então, amiga. Olha o que ela mandou. Olha o que ela mandou. Aquele de maracujá, porque ela viu que eu comprei o óleo, né? Ela sabe que eu tenho um óleo que eu comprei. E ela mandou o Body Splash. Linha com a vibe refrescante de maracujá, que foi lançamento aí na campanha 07. Realmente foi mesmo. Amei, amiga, porque eu amo esse perfume, cara. Eu sou apaixonada nesse cheirinho. E agora com óleo, né? Dá pra usar os dois juntos. Ah, ela mandou também uma loção perfumada para o corpo, aquele lançamento, ó, daquele perfume novo. Gente, que tudo! Eu tava louca pra testar ele, gente. Eu acho que eu vou fazer um vídeo de produtos de corpo só com a Avon. O que vocês acham? Bota aqui nos comentários. Aí a gente começa a testar todos os produtos. Aquela máscara nova! Vou gravar hoje. Hoje! Eu vou gravar isso aqui. Caraca, que coisa! Não vou mostrar muito. Não vou mostrar muito porque teremos vídeos. Vou postar. Vou gravar hoje, vou postar amanhã, tá? Tá bom. Ela mandou também dois lápis. Foi lançamento na campanha 07. Lápis de boca. Gente! Que delícia! Eu amei, Cíntia! Ela mandou duas cores. Aquele da Color Trend, sabe? Ai, que maravilha! E isso daqui, ó. Que lindo! Ela mandou uma bolsinha, gente! Da Avon Encanto, olha! Encanto Avon! Ai, amarelo! Eu amo necessaire! Olha que gracinha! Cíntia, eu amo necessaire. Eu sou apaixonada por bolsinhas, gente, necessaire. Tanto que eu até pedi agora na campanha 08, na campanha 08. Tem uma necessaire da Color Trend toda rosa, maravilhosa. Coloquei no carrinho já. E olha essa, amarelo. E a Emily vai gostar, hein? Amarelo, que vai gostar é a Emily. Mas é meu! Adorei, Cíntia. E aqui tem um mimo pra Emily e pra Ellen. Olha lá. Vem até no... Vem aqui, Ellen. Você vê? Ó, mimo para uma menina linda, esperta, espevitada, descontraída. É, meu amor, é pra você, minha linda. Vem aqui. Abre o seu. E vem aqui, Emily. Mimo para uma menina meiga, linda, encantadora. Emily, é pra você, minha linda. Só que ela não quer aparecer aqui. Vem aqui, Emily. Vem agradecer a Cíntia. Só fala um oi. Vem aqui. Só fala um oi. Ela não quer aparecer, gente. Então toma. Vê se você gosta. Já vai quebrar, é? Batom. Linda. Deixa eu ver. Vamos mostrar para as meninas. Olha que batom chique. Gente, da Eudora. Que chique. Que lindo.
Trouxe o Ellen, Emily. Ai, vamos confundir mal que tem filho demais. Eu darei, mas claro. Eu gostei. Acho que combina mais com você, Emily. Olha que lindo da Emily. Ai, até eu gostei desse. Lindo. Sim, te amei. Gostaram? Gostei. Agradeço, obrigada. Tem mais alguma coisa dentro, não? Não. Não. Fala obrigada. Obrigada. Ai, obrigada, gente, amiga. Ai, acabou, gente. Essas coisas lindas com direito a mimos que a Cintia me enviou. Já se inscreve aqui no canal, tá, meu amor? Já se inscreve, porque tem mais recebidos pra mostrar pra vocês. É que eu faço separado pro vídeo não ficar muito longo, né? Mas tem mais recebidos e fora os vídeos de lançamento que eu vou estar postando essa semana ainda no canal, tá bom? O lançamento da máscara vai amanhã ao ar. E dos batons, dos lápis também vai amanhã ao ar, tá? Vou fazer um vídeo aí testando makes da avó, tá bom? Deixa o like se você gostou, meu amor. Um vídeo muito rapidinho, um vídeo bem assim, simples, mas com muito amor pra ti, tá bom? Deixa o like, se inscreve aqui no canal e a gente se encontra aqui amanhã, tá? Não esquece também de ir lá no nosso Instagram, tanto o meu quanto o da Cíntia. O da Cíntia é mais assim de trabalho, né? Ela mostra tudo pra você. Várias fotos com promoções, várias dicas, tá? E no meu Instagram, vamos lá pra gente conversar um pouquinho, amiga. Eu sempre converso com vocês pelos directs, eu amo conversar com vocês pelos directs. Então, vamos lá, segue a gente no Instagram também, tá? Um beijo no coração mais lindo desse mundo, minha princesa. A gente se encontra aqui amanhã, estaremos aqui de manhã, sexta-feira. Um beijo, até lá.